Olá, equipe Herbalife. Aqui é o Michael Johnson. Olha só, pessoal, por mais de 30 anos, a Herbalife tem sido pioneira, liderando o caminho com ótima nutrição, começando com Mark Hughes, introduzindo o shake nutricional Fórmula 1 desde 1980, e continuando a liderar com a adição de grandes novos produtos científicos. Quando você fala sobre nossos produtos, você já viu eles funcionando para as pessoas vez após vez. E hoje vamos te dar mais confiança do que nunca, e vamos dar as respostas a essas importantes questões que todo consumidor quer saber. Os ingredientes no produto são bons para mim? Esses são produtos testados cientificamente? E todos os ingredientes listados neste rótulo estão mesmo neste pacote? E por último, você sabe de onde vieram esses ingredientes? O negócio é ter convicção e confiança. E hoje mostraremos por que você e seus clientes podem ter convicção na qualidade, segurança e eficácia dos nossos produtos Herbalife. Tudo se resume à nossa iniciativa Semear para Alimentar. Investimos milhões de dólares em pessoas, processos, instalações e tecnologia para garantir o melhor estudo científico, a qualidade mais alta para os nossos produtos e a convicção completa em nossa fabricação e cadeia de suprimentos. A liderança científica da Herbalife é composta de peritos nos campos de nutrição e saúde de todo o mundo. O Dr. David Heber e cientistas de classe mundial fazem pesquisas que ajudam a orientar o desenvolvimento de produtos da Herbalife. A Herbalife trabalha com os melhores talentos no setor de nutrição. E hoje você ouvirá as pessoas da nossa organização que são responsáveis por ajudar a assegurar que nossos produtos são os melhores no setor. Neste exato momento, existe uma crise mundial. Existem mais pessoas obesas e acima do peso no mundo que qualquer outra época. O que não é tão óbvio é que muitas dessas pessoas acima do peso não estão recebendo os nutrientes que precisam. Então, como a Herbalife lidar com a crise atual? Bem, no Instituto de Nutrição da Herbalife, defendemos uma abordagem de um corpo inteiro integrado à nutrição e bem-estar. A Herbalife desenvolve produtos integrados com esta abordagem à nutrição de corpo inteiro em mente. Então, todos os produtos da Herbalife podem ser usados junto com segurança e proporcionam nutrição equilibrada para o corpo inteiro. Os produtos da Herbalife são testados e verdadeiros. A equipe de desenvolvimento do produto começa com o básico da boa nutrição e os ingredientes que dão o equilíbrio certo de proteína, fibra, gorduras saudáveis, carboidratos complexos e outros macro e micronutrientes. A Herbalife não se atira nas últimas modinhas e tendências. Cada ingrediente usado nos produtos da Herbalife devem ser fundamentados e apoiados por literatura e pesquisas científicas significantes. E a Herbalife continua testando esses ingredientes para certificar eficácia, pureza e estabilidade. É assim que você sabe que o que está no frasco é bom para você. Muitos produtos da Herbalife são classificados como produtos alimentícios e outros como suplementos, dependendo das leis locais de cada mercado. O Dr. Bill Francos, o nosso vice-presidente sênior de Conformidade, Segurança e Ciência de Produtos Global, ajuda a garantir que nós atendemos ou excedemos as diretrizes regulamentares para os nossos produtos no mundo todo. O Dr. Francos é um perito no setor. Ele trabalhou no US Food and Drug Administration por 15 anos e foi responsável por desenvolver e escrever a maioria das diretrizes que afetam as empresas de suplementos de dieta hoje. A Lei da Educação e da Saúde de Suplementos Alimentares Americanos foi aprovada em 1994. Foi um esforço para estabelecer regulamentação abrangente dos suplementos alimentares. Desde 1994, agências do governo têm aumentado o regulamento com empresas farmacêuticas e de suplementos alimentares. E em 2007, os Estados Unidos implementou as atuais práticas boas de fabricação dos suplementos alimentares, ou regulamentação CGMP, a sigla em inglês. Por que os Estados Unidos têm a regulamentação CGMP de suplementos alimentares mais rigorosa do mundo? A Herbalife fabrica todos os seus produtos a esse padrão. Devido a esses padrões, podemos garantir aos consumidores que os ingredientes relacionados no rótulo realmente estão no produto e nada mais. Com CGMPs, os consumidores podem ter confiança de que os produtos que estão comprando são seguros para consumo. Para satisfazer o critério CGMP, a Herbalife confirma a identidade de todos os ingredientes e certifica que são seguros antes de adicioná-los em qualquer produto. Também garantimos que o nível de ingredientes fornece os benefícios especificados no rótulo.
Quase 150 ingredientes botânicos são utilizados nos produtos da Herbalife. Devido ao alto padrão de qualidade da Herbalife, pode levar até 1 ano e meio para aprovar um novo fornecedor de ingredientes. Nós proporcionamos os fornecedores com especificações de ingredientes e várias amostras antes de decidir se ele se tornará parte da família da Herbalife. Uma vez que um fornecedor de ingredientes confiável é identificado, os testes durante o processo garantem que cada produto sempre atende o padrão do CGMP. Com os testes durante o processo, garantimos a pureza e potência de um ingrediente do momento que chega dos campos até a fabricação, empacotamento e distribuição. Certificamos que os níveis de vitaminas e minerais condizem com o que alegamos nos rótulos e testamos rigorosamente por impurezas de fungos, mofo e bactéria e contaminantes ambientais. Novos produtos da Herbalife também passam por meses de testes de estabilidade antes de serem lançados no mercado. Um dos motivos é para determinar a vida de prateleira apropriada do novo produto. Durante os testes de estabilidade, as amostras são mantidas em câmeras que são calibradas para simular 5 regiões climáticas distintas e também são testadas várias vezes durante o período de avaliação para assegurar que o produto atende às alegações do rótulo e permanece seguro para consumo. A estabilidade do produto significa que um produto vai permanecer adequado para o consumo, com aparência e gosto apropriado, e fornecer os benefícios mencionados por toda a sua vida de prateleira, não importa em qual das 5 regiões climáticas que enviamos o produto. Após a fabricação, a Herbalife também monitora o ambiente ao qual os produtos finais são expostos enquanto está aos cuidados da empresa. A Herbalife tem investido para valer em um programa de última geração de monitoração de temperatura para inspecionar o ambiente onde os produtos são armazenados e guardados para distribuição. Também monitoramos os produtos durante o transporte usando registradores de dados. Esses aparelhos gravam até 4 mil pontos de dados climáticos. Esses dados, por sua vez, nos ajudam a determinar o método de transporte adequado a fim de garantir que a qualidade de nossos produtos não seja comprometida quando vendidos aos consumidores. O nosso compromisso com qualidade e segurança de produto não para por aqui. Também temos um sistema de fiscalização pós-mercado de última geração na Herbalife, para monitorar qualquer relatório sobre a qualidade de nossos produtos ou os efeitos de saúde que podem ser causados pelo uso de nossos produtos. Até recentemente, este sistema sofisticado nunca era usado por uma empresa de suplementos alimentares. A Herbalife está trazendo um nível de monitorar a segurança completamente novo à indústria e está aumentando o padrão de excelência para a indústria inteira de suplementos alimentares. Agora que você já sabe o que está na garrafa é bom para você e o que está no rótulo está na garrafa, você pode estar pensando, como é que eu sei de onde vieram os ingredientes? Bem, como vocês podem ver, estivemos lá. Seja nas plantações de chá em Hunan, China, ou os campos de babosa no México, ou de soja no centro de Illinois, nós sabemos de onde vêm nossos ingredientes e como são cultivados, colhidos e processados em matéria-prima usada nos nossos maravilhosos produtos da Herbalife. Tudo se resume em terceirização estratégica e nossa iniciativa de semear para alimentar. Esta estratégia ajudará a fortalecer a Herbalife, fazendo-a mais competitiva que nunca antes. Nos próximos anos, continuaremos investindo nas instalações e propriedade da empresa, como a de extração botânica em Changsha, Hunan, China, e as instalações de fabricação em Lake Forest, Califórnia e Suzhou, China. É assim que ficaremos maiores e melhores e alcançar mais território. E lembra daquelas questões? Os ingredientes dos produtos são bons para mim? São produtos provados cientificamente? Sim, pode apostar nisso. Todos os ingredientes listados no rótulo estão no pacote de verdade? Podem ter certeza. E por último, você sabe de onde vêm esses ingredientes? Pode apostar. Agora você tem todos os fatos e pode responder a essas questões com a mesma convicção que eu tenho na qualidade de nossos produtos. Herbalife é simplesmente a melhor. E este é o melhor momento de todos para fazer parte da Herbalife.